Nossa Estação. 12 horas e 30 minutos. O programa a seguir é uma produção independente. Fique ligado. Está entrando no ar o programa Horinhas com Deus, um programa da Igreja Evangélica Luterana do Brasil, sob responsabilidade das paróquias São João de Canguçu, Emanuel da Solidez, Cristo Redentor do Faxinal e São Paulo de Capão Bonito. Do programa Horinhas com Deus. O programa de hoje está a cargo dos jovens do Odicamp. O texto base para a meditação para o dia de hoje é Salmo capítulo 25, versículo 1 até o versículo 7. Assim diz o texto: A ti, Senhor, elevo a minha alma. Deus meu, em ti confio. Não seja eu envergonhado, nem exultem sobre mim os meus inimigos. Com efeito, dos que em ti esperam, ninguém será envergonhado. Envergonhados serão os que, sem causa, procedem traiçoeiramente. Faz-me, Senhor, conhecer os teus caminhos. Ensina-me as tuas veredas. Guia-me na tua verdade e ensina-me, pois tu és o Deus da minha salvação, em quem eu espero todo o dia. Lembra-te, Senhor, das tuas misericórdias e das tuas bondades, que são desde a eternidade. Não te lembres dos meus pecados da mocidade, nem das minhas transgressões. Lembra-te de mim, segundo a tua misericórdia, por causa da tua bondade, ó Senhor. Destacando então o versículo 7, Não te lembres dos meus pecados da mocidade, nem das minhas transgressões. Lembra-te de mim, segundo a tua misericórdia,
por causa da tua bondade, ó Senhor. Perdão e misericórdia. Essa oração de Davi faz parte do Salmo 25, cujo tema principal é a súplica do salmista para que Deus o guie pelos caminhos desta vida. Mas Davi sabe que o pecado oculto torna impossível a direção divina. Em certa ocasião, ele disse: se eu no coração contemplara a vaidade, o Senhor não me teria ouvido. Salmo 66, versículo 18. Por isso Davi suplica por perdão. O pecado e a culpa destroem, amarram, escravizam. Querer vencer guardando o mal no coração é como querer navegar sem soltar a âncora. Existem pessoas que não percebem as raízes espirituais de sua vida fracassada. Ao fazer um balanço de sua história, olham para todos os lados, menos para o seu relacionamento com Deus. Se o fizessem, descobririam que o grande problema não é falta de dinheiro, nem de oportunidades, não é a ausência de um título, um nome ou uma posição social. A raiz de tudo é o pecado. A Bíblia afirma que o pecado faz separação entre Deus e o homem. Como pode o homem separar de Deus ser vitorioso? Como pode voar se o pecado cortou suas asas? Como pode correr se os seus pés se afundam nas areias movediças? Por isso o salmista suplica: não te lembres dos meus pecados da mocidade, quando vivia a vida louca, quando fazia as coisas sem refletir, achando que a juventude duraria para sempre, nem das minhas transgressões, porque ainda na idade madura continuo correndo atrás do brilho enganoso. Lembra-te de mim, segundo a tua misericórdia. Graças a Deus que existe misericórdia. Que seria de você e de mim se ela não existisse? Por sua misericórdia, Deus não nos dá o que merecemos. Um coração perdoado é um coração que tem paz. E paz é o que você precisa para que Deus possa colocar suas ideias em ordem e lhe dar a visão de um novo dia, de um novo caminho e de uma nova oportunidade. Por isso, hoje, diga a Deus: Pai, não te lembres dos meus pecados da mocidade, nem das minhas transgressões. Lembra-te de mim, segundo a tua misericórdia, por causa da tua bondade, ó Senhor. Em nome de Jesus. Amém. Passamos então para a parte dos avisos. Pela paróquia Emanuel de Solidez, hoje quarta-feira, instrução de confirmandos do primeiro ano na comunidade São Pedro do Canguçu Velho, às 16 horas. Instrução de confirmandos do segundo ano na comunidade São Pedro do Canguçu Velho, às 17 horas. Instrução de confirmandos na comunidade São Paulo da Favila, às 19 horas. E encontro de famílias na comunidade São Paulo da Favila, às 20 horas. Quinta-feira, instrução de confirmandos na comunidade Redentor de Solidez, às 15h30. Momento com Deus, que é uma live, através das redes sociais, às 20 horas. E reunião do grupo da ET, às 21 horas. Na sexta, grupo de canto na comunidade São Pedro do Canguçu Velho, às 20 horas. No sábado, retiro dos jovens da comunidade Concórdia das Três Pontes. Encontro de lideranças de servas na comunidade São João de Canguçu, às 13h30. Reunião de jovens na comunidade Redentor de Solidez, às 20 horas. No domingo, escolinha dominical na comunidade Redentor de Solidez, às 9 horas. Pela paróquia Cristo Redentor,
Hoje, quarta-feira, reunião das servas na comunidade São Pedro da Florida 1, às 18 horas. Quinta-feira, instrução de confirmandos às 16 horas, Florida 3, 2 e 1, na comunidade Cristo. E reunião dos leigos na comunidade Cristo da Florida 2, às 20 horas. Sexta-feira, reunião dos leigos na comunidade Martim Lutero, da Florida 3, às 20 horas. Sábado, encontro de liderança das servas na comunidade São João, de Canguçu. Juventude paroquial na comunidade Cristo da Florida 2, às 20h30. Domingo, noite da família, na comunidade São Pedro da Florida 1, às 20 horas. Pela paróquia São João de Canguçu, hoje quarta-feira, às 14 horas, instrução de confirmandos segundo ano no Passo do Valadão. Às 15 horas, instrução de confirmandos primeiro ano no Passo do Valadão. Às 16h30, instrução de confirmandos terceiro ano na Lagoa dos Pereira. Às 17h30, reunião das servas na Lagoa dos Pereira. E às 19h30, culto na São João. Quinta-feira, às 16 horas, instrução de confirmandos terceiro ano na Igreja da Cruz. Às 18 horas, instrução de confirmandos terceiro ano na São João. Às 19h30, estudo bíblico na Guia do Otto, casa de Rubino Voigt. Sexta-feira, 18 horas, pré-confirmandos na São João. 19h30, instrução de adultos na São João. No sábado, encontro de lideranças, servas, Dorcas na São João, com início às 13h30. Às 14h30, escolinha dominical na Igreja da Cruz. Às 16 horas, casamento de Pabla Cobos e Rian Nunes no CTG Sinuelo. Às 20 horas, Juluca. Lembramos que devido ao encontro de lideranças na São João, não haverá escolinha dominical e juventude mirim. No domingo, dia 24, 9 horas, culto na São João. Pelo Distrito Sul 2, Dorcas, temos então o convite para o encontro de lideranças, que será no domingo, sábado, dia 23. Local, Congregação Luterana São João, com o tema A Importância da Mulher na Igreja. E o lema, tenham sempre alegria, unidos com o Senhor. Repito, tenham alegria. Filipenses capítulo 4, versículo 4. Programação. Às 13h30, oração e louvor. Às 13h40, devoção. Departamento Ebenezer. Às 14 horas, palestra, Pastor Carlos Baires. Às 15 horas e 15 minutos, palestra com a psicóloga Mônica Winkel, A Importância da Mulher. Às 16 horas, assuntos gerais. E às 16 horas, encerramento com café. Pelo de Camp, nos dias 6 e 7 de abril, acontece o 51º Congresso Cultural do Dicamp, na comunidade São João do Herval. Neste congresso teremos teste bíblico, que será sobre a vida de Davi, e a passagem bíblica a ser estudada é 1 Samuel, capítulo 8, até 1 Reis, capítulo 3. Isso inclui todo o livro de 2 Samuel. O tema do congresso é Nosso Compromisso em um Mundo Descompromissado. Palestrante será o pastor Elmer Link. Teremos apresentações culturais de nossas reuniões juvenis e também a participação da banda Kalel, que nos conduzirá o louvor.
Demais informações estão na carta circular que foi enviado às uniões juvenis. Convide seus amigos e colegas e venham participar deste belo evento. Estamos contando com a sua participação. Eram estes os avisos para o dia de hoje. Tenham todos uma abençoada tarde no Senhor. Este foi o programa Horinhas com Deus. Agradecemos a sua audiência e convidamos você a estar conosco no próximo programa. Que Deus o abençoe ricamente.